Olá! Nesse vídeo a gente vai falar um pouquinho sobre modelos de regressão linear simples, seguindo no caso, né, o exemplo 2.12 do Woodridge, que é um exemplo que fala agora sobre programas de merenda e notas em matemática. Aqui, né, primeiro eu queria começar o vídeo com uma motivação, né, sobre essa questão e depois falar um pouquinho sobre o modelo em si. Aqui, né, no caso, esse é um modelo que ele quer fazer a estimativa, né, de um retorno de uma política social. Então, a ideia é a seguinte, né, o governo, muitas vezes, ele vai ter que escolher entre fazer políticas sociais. Ele pode não ter dinheiro, de repente, para implementar várias políticas diferentes, e diante dessa falta de dinheiro, então ele vai falar assim, olha, eu vou implementar uma política que dá um maior retorno social. Ele melhora o desempenho escolar dos alunos, permite que os alunos tenham um futuro melhor do que, obviamente, sem implementação da política, mas dado que eu não tenho dinheiro, eu tenho que escolher aquele que dá o maior retorno. E aqui no caso, o que a gente tem interesse então é isso, a gente tem interesse em, de repente, em comparar, né, diferentes políticas e tomar cuidado, né, para ver se a gente está escolhendo, no caso, uma política que dá um retorno bom. E se tiver que escolher entre uma ou entre algumas, a gente escolhe aquelas que dão o maior retorno possível. E tem algum critério de avaliação, né, para falar qual política é preferida, no caso, em detrimento de outras. Aqui o exemplo que a gente está vendo, por exemplo, é de um programa de merendas, se ele consegue afetar positivamente o desempenho de alunos em um teste de matemática. Então, vamos falar mais sobre o problema em si. Aqui a gente está supondo que o governo ele pode implementar, né, um programa de merendas, que ele distribui merendas para, de repente, alunos mais pobres de uma determinada escola, de uma determinada cidade. E a gente quer ver, né, se de repente assim, essa implementação do programa de merendas ela tem um retorno bom, que aí a gente continua implementando esse programa, né, nos anos seguintes. Então, se a gente está fazendo, né, um programa como esse, a gente capta as notas e a gente vê, então, olha, dadas as notas que as pessoas tiraram em matemática, vamos ver o efeito que esse programa de merendas teve. Para o teste empírico, então, a gente vai utilizar essa base de dados MIP93, ou MIP93. As variáveis que vão interessar para a gente, no caso, é essa primeira, a PRGALM e a MATE10. Então, a MATE10, no caso, é a nota de matemática no 10º ano da escola. E PRGALM, no caso, é a variável, né, que vai indicar para a gente a porcentagem de estudantes que estão aptos a participar do programa de merenda escolar. Então, é tentar ver, né, se existe um efeito da participação, nesse programa em relação à nota de matemática. O que a gente espera, né, é que se o programa ele tiver um efeito bom, o beta 1, então, coeficiente associado à variável, ela vai ser positiva e quanto maior, melhor. Vamos dizer dessa forma. E a gente vai rodar então essa reg 2 underline 12, né, que é o modelo de regressão para equação, para o exemplo 2.12. E a gente observa então o resultado da estimação e a gente obtém um resultado que é estranho. Então, o valor do beta 1 chapéu é negativo. Então, isso quer dizer que esse programa de merenda, na verdade, estaria fazendo as notas de matemática dos alunos de uma determinada escola caírem. O que então é um resultado que é bem estranho e é bem negativo. Você está fazendo um programa social que, a princípio, ele parece piorar a sociedade e não melhorar. Naturalmente, né, considerando que o desempenho maior em nota de matemática é socialmente desejável. Então, a gente descartaria esse programa e faria um outro qualquer. Qual é o ponto? Aqui o Woodridge ele coloca que assim, a gente tem que tomar cuidado quando a gente fala então que esse é o resultado correto, então que essa é uma interpretação boa que a gente tem. Aqui ele está falando que, olha, muito provavelmente a gente não deve acreditar que a participação maior no programa causa de fato um desempenho pior. O que acontece é que no nosso modelo de regressão, a gente consegue imaginar aqui que essa participação aqui no programa de merendas deve estar correlacionada com algumas coisas que nesse modelo, né, apareceriam no termo de erro. Então, se as pessoas que participam desse programa de merenda são pessoas que são mais pobres, então têm piores condições de vida, então pode ser mais difícil para as pessoas comprarem materiais escolares de qualidade, de repente, né, para estudar. Pode ser que as pessoas, né, que participem desse programa
mesmo crianças tenham que de repente trabalhar para conseguir sobreviver, os pais têm menos condições de ajudar os filhos de repente com tarefas de casa. Isso dificulta muito, né, a educação, as notas de matemática dessas pessoas mais pobres. Então não é que necessariamente o programa de merenda vai fazer com que a nota de matemática caia. Isso é uma coisa importante quando é feito, quando é falado, por exemplo, na avaliação de políticas. O que acontece é que as pessoas que, no geral, participam desse programa de merenda são pessoas que têm uma condição de vida pior, e por conta dessas pessoas terem uma condição de vida pior, elas não conseguem fazer com que o desempenho delas, né, nas provas de matemática sejam tão bons. É muito mais fácil você estudar para uma determinada prova quando você está confortável, né, com uma situação de vida confortável, então você está bem alimentado, você está estudando num lugar confortável, do que quando você está passando fome e você está estudando, de repente, num lugar que não tem condições adequadas. O desempenho, ele pode ser afetado por essas condições. E o programa de merenda, sem dúvida nenhuma, né, ele pode estar tendo uma participação maior por pessoas mais pobres. Então, esse resultado que a gente obtém aqui, ele é enganoso, muito provavelmente. E por ele, muito provavelmente, ser um resultado enganoso, se a gente falar assim, olha, então dado que o beta 1 chapéu é negativo, a gente vai cancelar esse programa, a gente pode, na verdade, estar tendo uma piora social, né, diante do cancelamento desse programa, que é uma coisa problemática. Então, quando a gente vai falar de modelos de avaliação de política, né, a gente tem que tomar muito cuidado, né, com modelos de regressão, né, de forma geral. A gente tem que tomar muito cuidado também, não apenas com se o beta 1 é significante ou não, mas se a interpretação ela pode ser afetada por uma das outras coisas que aparecem, né? Por exemplo, no termo de erro. Então a gente sempre tem que tomar cuidado com essas coisas para não gerar resultados estranhos como esse que aparece aqui nesse modelo. Mas com isso, então, a gente fica por aqui. Obrigado.